Oi, gente, tudo bem? Vladimir Kripa com vocês. Como vocês sabem, além de administrar o grupo Bitcoin Brasil no Facebook, eu também organizo a BitConf desde 2014, que é o maior evento cripto que acontece aqui no país e provavelmente o maior evento da América Latina também nesse gênero, né? E esse ano, apesar de todas as dificuldades, mesmo com Covid-19, com pandemia, a gente realizou uma edição presencial da BitConf no mês passado, na cidade de Serra Negra. Obviamente não teve um público que a gente costuma ter, né? Nas últimas edições a gente reuniu mais de 1.700 pessoas, né, em São Paulo, mas dentro desse quadro geral, eu avalio, né, e quem participou também, pelo menos me deram esse retorno, de que o evento foi bom, né? A programação provavelmente foi uma das melhores, se não foi a melhor, né? Se você não esteve lá, se você não acompanhou, você pode acessar o site, você vai ver ali a nossa programação. E já tem alguns vídeos, né, que estão sendo publicados aí no YouTube, na Cos TV, no grupo Bitcoin Brasil, no Facebook também, na fanpage da BitConf. E vão ser publicadas praticamente todas as palestras que aconteceram lá, né? A gente teve participações de fora do país, online, né? O Roger Ver participou, o Vladislav do Local Bitcoin participou, a Magdiela lá do México, né, da Pax Fu, participou também, o John Madog participou também entrando online, o Josh da Binance participou também. E nomes aqui do mercado brasileiro também conhecidos, né? O Rossello Lopes, o Marco Carnucci, a doutora Emília, o Rafael Steinfeld, vários nomes aqui do país, né? Vários youtubers participaram também, né? O Epaminondas, o Rodrigo Digital, o Tag Nakamoto, a Sabrine, enfim, né? Bom, mas eu tô aqui hoje para pedir ajuda de vocês, né? Vou pedir ajuda porque, como a edição foi mais limitada, como a gente não teve aquele grande público, a gente ficou com algumas pendências para resolver, né? Pendências financeiras mesmo. Então eu não vou simplesmente pedir para você fazer uma doação, né? Eu vou oferecer algo em troca. A gente criou um token dessa BitConf na plataforma da Waves, né? Na blockchain da Waves, e pode ser esse token, ele pode ser adquirido. Pode ser adquirido com Bitcoin, com Dash, com Bitcoin Cash, com Ether, com Waves, né? Obviamente. Se você quer usar uma outra criptomoeda, você entra em contato comigo, a gente disponibiliza também nessa outra cripto. E qual que é a vantagem desse token, né? Não é apenas um token que não vai servir para nada. Não, ele tem uma utilidade, sim. Ele pode ser trocado por ingressos para as próximas BitConfs, né? Ele pode ser também usado para, se você tem alguma empresa, algum serviço e quer anunciar no grupo, né? Ele pode ser usado como pagamento para publicidade no grupo Bitcoin Brasil e pode ser usado também para adquirir cotas de patrocínio para as próximas BitConfs. Como forma de incentivar você a adquirir esse token, ele está sendo adquirido por volta de R$ 1. Mas quando você utilizar ele para comprar um ingresso ou para pagamento de publicidade ou de patrocínio, a gente vai considerar ele como valor de R$ 1,20, né? A gente vai valorizar ele em 20% na hora que você for utilizar adquirindo com a gente, né? Que é na hora que você revender ele para a gente. Vamos falar assim que acho que fica mais fácil. Você adquire o token por R$ 1 e quando você for utilizar, você vende novamente para a gente, a gente vai considerar ele como valendo R$ 1,20, então você vai ter um ganho de 20%, né? Significa você adquirir cota de patrocínio com 20% de desconto, adquirir o ingresso com 20% de desconto, fazer publicidade no grupo com 20% de desconto. Se você não quiser adquirir o token, quiser fazer apenas uma doação, tudo bem também, né? Eu vou deixar aqui um endereço, né, para você acessar, onde tem os links para fazer a compra do token com criptomoeda na exchange descentralizada da Waves. E vou deixar também o link para você fazer uma doação, né, em diversas criptos aí que vão estar disponíveis usando a plataforma da CoinPayments.
Bom, era isso, né? Peço essa ajuda para vocês mesmo, né? Se você considera que o evento é importante, se você considera que o evento colabora para que mais pessoas conheçam o Bitcoin, conheçam as criptomoedas, conheçam a blockchain, né? Para que a gente continuar realizando palestras com todo esse povo aí de peso, né? Que sempre acrescenta, leva muito conhecimento para as conferências. Eu peço a tua ajuda mesmo, né? De forma transparente, como eu faço sempre, né? A realidade é muito diferente do que vocês pensam. A BitConf é um evento caro de realizar, é um evento difícil de realizar. E essa edição, então, por conta de tudo, foi a mais difícil de todas. Mas estamos aí, né? Desde 2014, realizando todos os anos, às vezes mais de uma vez no ano. E pretendemos continuar realizando em 2021, 2022, né? Seguir levando a palavra de Satoshi Nakamoto a quem não conhece e a quem já conhece, trazendo mais conhecimento, mais lançamentos, mais inovações, enfim, né? Quem participou da BitConf sabe o quanto é legal, né? O quanto é legal acompanhar as palestras, os debates, o quanto é legal principalmente rever as pessoas, né? Rever todo mundo que faz essa economia cripto girar aqui no Brasil. Tá certo? Então acessa o site aqui e nos ajude a saldar essa conta aí para a gente continuar realizando a BitConf. Tá certo? Um abraço em todos e todas.